bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida. Cuida. Vai ter mudança hoje aqui nesse armário. Daí eles vai diminuir esse armário aqui pra gente ter espaço pra mudar a cama daqui uns dias. Vamos diminuir aqui porque tem muito, eu tô tendo muito problema pra arrumar a cama. Porque eu vou arrumar a cama e não dá, né? Ô, Luigi, o Luigi tá aqui dando trabalho. Quando ele fizer eu mostro. Não adianta eu mostrar ele fazendo, porque ele vai só cortar. Quando ele cortar eu mostro. Olha só o que aconteceu nesse quarto, tudo diferente. O Luiz tá ali chorando que ele quer assistir. Isaías mudou só aqui embaixo, aqui em cima tá do mesmo jeito. A mamãe resolve já, viu? Só um minutinho. Aí ele pegou aquele armário que era deitado e botou em pé, porque assim, ó, tem mais espaço aqui nessa cama pra arrumar a cama, pra movimentar no quarto, porque tava muito apertado. A gente quer mudar o quarto, quando eu mudar, a gente vai compartilhar. O Isaías quer colocar o guarda-roupa pra essa parede e a cama pra aquela parede. A minha cama, ela tá quase pedindo pra ir pra frente. Porque assim, depois que eu fiz a lavagem nela, eu notei que ela... Depois que eu fiz a lavagem, que a pessoa veio lavar, eu percebi que a cama ficou como se fosse... como se a madeira tivesse amolecido. Eu não sei se é a impressão minha, mas olha só, eu vou sentar pra você ouvir o barulho, ó. Ela faz muito barulho e tá toda cheia de buraco. Não sei se foi por causa da lavagem, que não secou direito, mas eu sei que foi depois da lavagem que, ó, ela faz muito barulho. Então a gente tá orando pra quando for possível trocarmos essa cama. E uma cama normal, né, que é o que a gente vai comprar, se Deus quiser, ela vai querer mais espaço, né? Porque a cama normal, ela tem as madeiras dos lados. E eu não sei como é que vai ser, mas tô logo avisando pra que nos próximos vlogs não seja surpresa. A gente vai mudar o quarto. O Isaías tá querendo também pintar uma parede de rosa, porque ainda sobrou tinta. A gente fica mudando o quarto pra ficar cada vez mais confortável, né? E esse guarda-roupa vai pra essa parede e a cama pra esse lado assim, deitado. Dá pra entender, né? Às vezes não dá porque eu tô falando, mas quando a gente mudar, aí fica mais fácil de você entender como é que vai ser. Mas o armário ficou assim, eu gostei bastante. Toda vez que ele faz, eu gosto, mas ele sempre faz outra coisa, né? A gente vai gostando pelo tempo que ficar. Mas eu acho que ficou muito melhor assim, ó, porque ocupa menos espaço. E o notebook ficou aqui, o Luiz tá aqui mexendo nas coisas. Essa madeira aqui a gente já tinha também. Tudo aqui é madeira que a gente já tinha. Essas madeiras, elas têm mais de um ano. A gente comprou elas quando foi morar na Maranguape, então... O que o Luiz aprendeu a fazer. Para disso. Então, essas madeiras aqui...
Para. Essas madeiras a gente já tinha, então nada que foi comprado agora. Tudo é reutilizado. E caindo. Gente, o que vai chegar aqui, que é junto com a pizza, vai ser um... Vamos falar só quando chegar? Não, mulher, fala logo. Vai, vai chegar um fotógrafo pra tirar foto da pizza. Da pizza não, mulher, da gente. Foto da gente com a pizza. Né? Se foto valesse real, já tava ali tanta foto. Meu Deus! O Luiz já se arrumou, já tirou a roupa. Já já vou gravar ele, ele tá com roupa. Não, tirou a roupa. Ele veste e... Ele, a mamãe veste depois, quando vai ver, 2 minutos depois ele já tirou. Tirou uma foto. Amiga, eu coloquei os panos tudinho ali na mesa. Que eu não vou nem mentir, eu vou usar, né? Porque eu tenho que usar. A mesa tá linda, ó. Ih, ficou massa. A luz aqui não é muito boa, o Zayas tá ali. O Berg já tá arrumado. Não tá arrumado, tá de roupa, né? O Luiz eu já vesti, ele já tirou a roupa. A gente tá só esperando a pizza chegar. Porque hoje a pizza vai chegar e vai vir um fotógrafo da pizzaria pra... Sua maquiagem tá boa? Tá boa, né? Tá lá do Instagram. Tá bom. Tá. Acho que eu vou tirar esse batom, tá muito rosa, sei lá. Voltamos para finalizar esse vlog. Já é um outro dia. Hoje é segunda-feira. Mostrei o cuscuz de manhã. Tô com roupa do exercício porque fiz o exercício. Fiz o exercício. E eu vim aqui para conversar um pouquinho com você nesse vlog. Que eu não parei, né, para falar. Ontem, já eu falo de ontem, das fotos. Não, Luiz, não. Vamos de partes, né? Primeiro eu quero agradecer a todo mundo que tem orado por mim, pela minha família. Muito obrigada pelas mensagens do último vídeo. Sou muito grata a Deus pela sua vida. E nós estamos vivendo, né? Saúde. Um dia de cada vez. Saúde. Estamos vivendo. Aí eu comecei esse vlog no dia que eu fiz as comprinhas, né? Sempre que eu faço comprinhas, eu gosto de compartilhar com você. Só que na hora eu não pude falar, porque os meninos estavam assistindo. Se você for sair, você fecha a porta, tá bom? Pera aí. Eu tô ensinando o Luigi pra quando ele entrar e fechar, e quando ele sair, ele fecha a porta. Porque a Bel tá assistindo, aí o som é alto. Então, voltando ao assunto das comprinhas, né? Sábado eu fiz umas comprinhas pelo aplicativo mesmo. Luigi! Yeah. Ai, meu Deus, tem que ter muita paciência. É, muito bem. Muita paciência. Só Deus nos dá mesmo. E eu fiz as comprinhas pelo aplicativo porque era pouco, né? Assim, não precisava ir no mercantil, se podia comprar pra entregar em casa. E vieram deixar, foi R$87, né, que eles cobram um valor de entrega, uma taxa de 5, 6, 7, quase R$10 a taxa. Mas é como se a gente fosse sair de casa, botasse gasolina, né, e fosse comprar as coisas no mercantil.
E foi assim mesmo, só o que tinha acabado, né? Que era o Nescau, comprei leite. Ô, Luiz, fecha a porta de novo, filho. Ô, Jesus. Era o leite, o Nescau. Eu mostrei, né? As comprinhas é no início. E eu queria conversar com você hoje sobre o negócio que eu não falei aqui no canal, né? É o título desse vídeo. Ô, Luiz, para, filho. Essa fase tá sendo, assim, bem desafiadora, né? Se vocês quiserem, eu faço um vídeo sobre isso. Sobre os 2 anos, né? Voltando ao assunto. É, eu não falei sobre isso aqui no canal. Né? Sobre o auxílio emergencial. Sempre alguém me perguntava. Amiga, tu recebeu auxílio? Amiga, tu se inscreveu no benefício do governo? E sim, gente, a gente se inscreveu. É, como eu tenho Bolsa Família, se você é aqui no canal há mais de um ano, você vai lembrar... Que um dia eu fui entrar no site. Para, Luigi. Meu cartão tava cancelado do Bolsa Família. Aí eu fui no CRAS. Tem todo o processo aqui no canal. Eu gravei na época. Fui lá até no Maranguape. Eu fui no CRAS. Filho, silêncio. Então vai brincar lá fora. E consegui recadastrar o meu Bolsa Família. Graças a Deus. Recebo Bolsa Família. E quando foi no início da pandemia, né? É, foi dito que iria ser desse jeito, né, o auxílio emergencial. Então, eu não precisei me inscrever. Como eu já tinha o Bolsa Família, eu entrei no auxílio emergencial de primeira. Graças a Deus, nós fomos, assim, abençoados, né? Quem já tem o Bolsa Família não precisou fazer cadastro nenhum. Já estava cadastrado, automaticamente você... Quando fosse receber o Bolsa Família, recebia o auxílio. E o que, que a gente fez com esse dinheiro? Esse dinheiro foi muito abençoado nas nossas mãos, graças a Deus. Eu lembro a primeira vez que eu fui pegar, que assim, foi um choque. Olha só, eu vou contar pra você aqui nesse vídeo. Eu não contei antes, né? Foi assim, eu tava muito assim, muito na expectativa, né? Como é que vai ser? Será que vai sair? Nós estávamos morando lá naquela casa de aluguel. E o Zair estava em casa, né? Ele estava desempregado e nós estávamos com o nosso carro ainda. E foi bem no começo da pandemia, gente. Toda a lotérica que você ia estava cheio de gente. Onde a gente passava era multidão, multidão. Muita gente nas filas, todo mundo de máscara. Assim, um ar de terror, sabe? Aquele filme de terror, de assustar. E eu lembro que eu fui dormir, que era no dia antes, né? Aí eu disse, Senhor, seja feita a tua vontade. Se for de eu receber, que seja assim... Pra ser bênção. Se não for, amém. E eu lembro que eu sonhei, eu tive um sonho, exatamente como foi. Assim, gente, foi uma revelação. Eu não sabia quanto eu ia receber, mas naquele sonho, era como se eu estivesse na fila, naquela lotérica que eu nunca tinha ido. E eu tava com meu esposo, né, que é o Isaías. Eu levava minha Bíblia, eu sempre levo minha Bíblia. Aonde eu vou, gente, eu ando com a minha Bíblia. Eu não ando com outra coisa, eu ando ou com a minha Bíblia ou com o livro que eu esteja lendo. Eu tava com a minha Bíblia, aí eu ia até o caixa, recebia o valor. Quando eu olhava no papel, era R$1.200. Aí eu dizia assim, amor, eu recebi R$1.200. Aí ele dizia, não acredito não. Eu dizia, foi, olha aqui. Gente, no outro dia, eu acordei, eu disse, amor, eu vou receber esse R$1.200, tu vai ver. Aí ele, tu é doido, é muito dinheiro, para com isso. Aí eu, pois tu vai ver. A gente foi. Pois foi igual aquela revelação. Foi assim, do mesmo jeito, assim, eu sentia, sabe? Eu fui pra fila, eu digo, Senhor, se for da tua vontade, vai ser. Aí eu sei que eu recebi naquele dia R$1.200. E assim, ô Luiz, meu filho, em nome de Jesus. Ele fica pra lá e pra cá. Amiga, eu sei que naquele dia nós recebemos R$1.200, foi a primeira parcela. Quem lembra, os meninos estavam dormindo na rede, né? Eles dormiam na sala, naquela casinha. Vou ver se eu consigo aqui algumas imagens e eu coloco nesse vídeo. Eu vou falando, vai passando as imagens. Eles dormiam na sala, nas redes, naquela casa que a gente morava de aluguel. E era muito frio à noite, muito frio. Então a minha oração era pra conseguir comprar uma cama pra eles, porque eles não tinham cama, dormiam nas redes. E aí na nossa visão, assim, aos nossos olhos, era impossível. Porque meu esposo estava desempregado, nós não tínhamos renda fixa, nós não tínhamos nada. Nós só estávamos ali mesmo pela fé. Quem tava nos mantendo mesmo era Deus, né, usando pessoas. Depois que a gente foi morar naquela casa de aluguel, Deus usou muitas amigas aqui mesmo do canal que cuidaram de nós. E até hoje cuidam de nós. Sou muito grata a você, que ora por nós, que tá sempre... Não, Luiz.
tá sempre com a gente nas suas orações. Então, naquele dia, o que eu fiz? Eu entrei em contato com uma loja de camas que eu já conhecia, que eu já seguia. E eu conversei com aquela moça, perguntei a ela como é que ela fazia. E eu sei que ela fez, assim, um valor maravilhoso pra gente. E hoje ela é minha parceira. Hoje eu indico ela por consideração. Eu não, gente, quando eu indico alguém aqui, até hoje eu não ganho dinheiro, tá? Quando eu indico alguém, quando eu posto, quando eu marco no meu Instagram, é por consideração, por carinho. Eu sei que um dia pode ser que alguma loja me pague por isso. Mas assim, quando alguém me considera, quando alguém me respeita, quando alguém vem e acredita no meu trabalho, eu já me sinto honrada, sabe? A menina que faz minha sobrancelha é uma bênção na minha vida. A Claudinha, que é minha amiga há muitos anos, faz minha unha, é uma bênção na minha vida. E essa família, né, esse casal, que é a Anne, ela trabalha com camas, então ela confiou na gente e eles venderam as camas e nós parcelamos essas camas em 3 vezes. E nós pagamos as camas dos meninos com auxílio emergencial. Pra quem não sabe, hoje tá sabendo. As camas nós não recebemos, nós não foi parceria. Eu paguei as camas do Berg e da Bela. Graças a Deus, o Senhor nos deu essa condição, que foi com auxílio emergencial. Com esse auxílio, a gente se alimentou durante todos esses meses. As compras do mês, tudo foi através desse auxílio que o Senhor abençoou. Eu creio que foi assim, Deus na nossa vida, porque receber R$1.200 nesses meses todos foi uma bênção. Quando meu esposo conseguiu um emprego, foi aqui nesse apartamento, que foi já em junho, ele conseguiu um emprego, a gente começou a juntar o dinheiro, né? Pagamos várias contas aqui, porque aqui tinha água, tinha luz, tinha da outra casa, que ainda tem uma conta pra gente pagar, que a gente ainda não conseguiu pagar. Se você vê uma família, né, de 5 pessoas, 3 crianças, e esse dinheiro assim foi assim, bênção de Deus na nossa vida. Quando foi, nós chegamos aqui, nós não tínhamos TV, né, você sabe, e a gente começou a orar: Senhor, se for da tua vontade, a gente vai conseguir comprar a nossa TV à vista. Foi R$1.400, a nossa televisão foi R$1.400. E eu recebi o dinheiro do auxílio, ia juntando, ia tirando, ia juntando. E o Isaías também, do salário dele, tirava e juntava. E foi com esse dinheiro, juntando, a gente conseguiu juntar em 2 meses. 2 meses? Eu acho que foi nos últimos 2 meses, a gente conseguiu juntar. Porque nós não temos cartão de limite alto. E a gente comprou a TV à vista. E foi sim com o dinheiro do salário do Isaías e com o dinheiro do auxílio, né? Que nós juntamos e compramos a nossa TV. Então esse dinheiro foi assim muito abençoado na nossa vida. Conseguimos conquistar as camas dos nossos filhos e a nossa televisão, porque se não fosse assim, a gente não tinha conseguido, porque é um dinheiro que nunca sobra, né? Quem tem a família grande como a nossa e no começo não tinha nenhum emprego, agora sobra, né? Porque agora a gente ele recebe o salário e a gente sabe administrar. Mas foi muito apertado, assim, quando a gente não tinha trabalho, né, quando ele não tinha trabalho. Aqui no YouTube eu não recebo todo mês, eu recebo de 4 em 4 meses. Se Deus quiser eu recebo, né, eu tô orando. E isso eu peço a sua ajuda, né, que é compartilhando o canal, convidando outras pessoas pra seguir a gente, assistindo os anúncios do vídeo, porque assim, a minha oração é que eu consiga todo mês receber um valor, porque aí ajuda muito a gente, né? Eu não trabalho fora, trabalho aqui. Dá muito trabalho editar vídeos. Quem edita sabe. Quem não edita, imagina só. Já falei sobre isso em outros vlogs. E o que eu queria falar pra você? Quando foi esse mês, eu fui receber o meu Bolsa Família, meu auxílio. E o auxílio foi acabado. O auxílio acabou. Graças a Deus, Deus sabe o tempo de tudo, né? E quando eu fui receber, acabou o auxílio. Recebi só o valor mesmo do Bolsa Família, que foi uma bênção. Comprei as frutinhas da casa, comprei verdura, fiz aquelas comprinhas que eu mostrei pra você, das coisas que estavam faltando. E é isso, né? Recebemos o auxílio, agora o auxílio acabou. E vamos seguir em frente. Eu não respondi isso antes, porque eu queria mesmo que terminasse, para que a gente conversasse, porque do jeito que tem gente boa, tem gente mal.
Então alguém podia falar alguma besteira, podia apontar, tá usando de má fé e tudo. Só que Deus conhece nosso coração. E aqui a gente é bem transparente, eu não ando aqui dizendo nem mais nem menos, né? Eu compartilho mesmo o que acontece com você. E é isso, esse foi o nosso vlog. Ontem, né, eu tava aqui em casa, cuidando da casa, fazendo as coisas. Fiz o almoço, não mostrei no vlog, porque eu tava fazendo almoço e assistindo meu celular. Acabei não gravando no vlog. Me perdoe, mas no próximo eu gravo. Quando foi à noitinha, né, a gente tem uma parceria de troca de serviço, né, com a pizzaria, né, a Xodó da Massa. É aqui pertinho da minha casa e eles mandam a pizza, eu tiro foto e divulgo o trabalho da pizzaria aqui no bairro, né, porque o meu Instagram... Ele tá crescendo, graças a Deus, graças a você que vai lá e segue a gente. Vá lá, siga o nosso Instagram, que é muito importante. E eu amo ficar perto de você, conversar com você no direct. Então vai lá pro nosso Instagram. E quando foi ontem, né, a minha amiga lá do Choró da Massa, que é a dona, me mandou mensagem: Karine, eu queria tirar umas fotos de vocês pra gente divulgar a pizza, vocês são uma família... Eu posso ir aí com o fotógrafo? Eu disse, claro que pode, pode vir, a gente ama tirar foto, pode vir aqui, que vai ser muito legal, tirar foto, ainda comer pizza, pode vir. Então eles vieram, né, veio ela e o rapaz que tira as fotos. Eu não consegui vlogar muito, porque eu fiquei concentrada, né, o Luiz quis dar um trabalhinho, mas foi muito legal. Quando as fotos saírem, eu vou postar lá no Instagram, então vai lá seguir a gente pra você ver as fotos. Eu acredito que tenha ficado muito legal, né? Tiramos várias fotos na mesa, comendo a pizza. E pra gente foi muito, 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 muito legal. E é isso. A gente tem que viver, né? Um dia de cada vez. Um dia a gente chora. No outro a gente se alegra. Eu creio que Deus tem coisas novas ainda pra fazer. Nós estamos orando pra daqui a alguns dias comprarmos nossa cama. Como eu falei pra você, hoje eu divulgo, né, a loja de camas. Consigo pessoas que vão lá e compram, confiam no que eu divulgo, confiam no que eu indico. Eu sou muito grata a você que compra aquilo que eu indico, porque eu só indico coisa boa, viu? E se você tem uma loja, se você vende algum produto, você tem interesse de trabalhar comigo, de divulgar o seu produto comigo, me chama lá no direct no Instagram, que vai ser um prazer divulgar o seu trabalho e também, assim, né, ganhar um dinheirinho, porque quem não quer, né? É o trabalho digno, gente. Dá muito trabalho editar foto, postar, compartilhar. Eu faço com muito amor, com muita alegria. E quem sabe um dia, Deus sabe, né, o dia que eu poderei estar ganhando dinheiro com isso. Mas enquanto isso, a gente faz por amor e Deus é que nos abençoa e que nos recompensa, né? A recompensa maior vem do Senhor. Quando a gente abençoa alguém, automaticamente a gente está plantando uma semente. Não importa. Se eu abençoo alguém, mesmo que aquela pessoa não me agradeça, automaticamente eu plantei uma semente boa. E no tempo certo, a recompensa do céu virá. Então, vamos abençoar. Vamos ser bênção, vamos cuidar de alguém, cuide de alguém perto de você. Compartilhe o feijão, compartilhe o amor, compartilhe o pão. Porque quando você abençoa alguém, Deus lhe abençoa. Esse foi o nosso vlog de hoje. Se você gostou, deixe seu joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. Se ainda não se inscreveu, a palavra-chave desse vídeo vai ser o quê? Não sei. Pizza. A palavra-chave desse vídeo vai ser... pizza, tá bom? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.